to my mom and be like, hey, don't call her, it's because I stink. Here we go. Bu zaman ne yaptın ha? Sen de bir çırptan. Bu
down when you're on that side. And then it took... Now, just a moment, yeah. Don't do more. How much you have to do more than the bread here? İstanbul'u seçtan al. Afganistan'ım.
drummer aqui, ó, que eu quero ficar aqui. Vou escrever agora. Vou esperar pra entender já. Era farrosa, falou que a câmera fosse útil. Estou. Bota aí a botinha elétrica. Eita! A botinha elétrica. Estou falando, não põe no escuro. Subi de mim, olha e dá. Como é que ele fica? Eu vou bater no dia, Tietchan. Olha,